Esse balão é 1414 da turma Vila da Penha. Thank you.
cavalo já vive depois da época, né? Ah, todo mundo querendo voltar, não vai ter tempo. Dá pra levar carrinho. Vai ter outro, tá? Tem outro aqui atrás. É que vai levar lá. Rapaz, você vai levar pra rapaz, tá aí, vai ter essa mão. Aí depois que tu tá chegando o carro aqui, aí tu vai te dando o endereço. Tudo bem. Tá legal? Ele tá no teu. Não, ele tá no Corcel 1. Thank you.